Você já ouviu falar em bruxismo? Bom, há 5 meses atrás Isabel se queixou de fortes dores de cabeça, zumbido no ouvido e dor nos músculos do rosto, inclusive ao mastigar. E entrou em contato com um amigo seu de confiança, muito querido, João, que é dentista, disse para ela que poderia se tratar de um transtorno chamado bruxismo, que causa fortes dores de cabeça, dor nos músculos do rosto, zumbidos no ouvido e o ranger de dentes, que acontece de forma involuntária, principalmente ao dormir. Foi aí que ele disse que muito provavelmente, caso Isabel não resolvesse o mais rápido possível, poderia ter que fazer cirurgia. Só que tem um detalhe: ela tem pavor à cirurgia, detesta até ouvir falar o nome, realmente cirurgia para ela só em último caso. Bom, a partir disso então Isabel passou 2 semanas focada, buscando uma solução que de fato resolvesse seu problema. Tomou os mais variados remédios para a dor, buscou soluções caseiras, mas até então nada adiantou. Mas ela não desistiu, continuou procurando, até encontrar este milagroso produto. A placa de silicone moldável para os dentes. O resultado foi instantâneo. Houve uma melhora significativa já no primeiro dia de uso. Até o humor melhorou. Isso afetou diretamente até no seu comportamento no dia a dia e na relação com seu marido e seus filhos. Foi realmente uma transformação e tanto. E se você sente todos esses sintomas assim como a Isabel sentia, e ainda está em dúvida se a placa de silicone moldável para os dentes é realmente capaz de resolver esse problema, olhe então as avaliações de outras pessoas que também compraram. Você vai mesmo passar mais 2, 3 dias com dor, ou vai comprar a sua placa de silicone o mais rápido possível?